então chegamos aqui na Taíba, eu mostrei pra vocês o caminho e aqui quando a gente chegou também. E agora a gente vai ver onde a gente vai ficar e eu mostro pra vocês tudo um pouco, tá? Então bora lá. Gente, aqui é o pico principal da Taíba, tá? Que aqui é no Mirante, chamado. Só que aqui tá bem cheia. Ó, tem um balançadorzinho. Daí aqui é o pico principal, onde eu tenho algumas das minhas fotos no Instagram. Pra quem não me segue, é arroba catrineserve. Dá uma olhada lá, só que aqui a maré tá bem cheia. Então, não vai dar pra mostrar pra vocês. Mas lá em cima, ali naqueles coqueiros, quando a maré tá seca, a gente consegue subir e dar uma passeada, uma volta por lá, tirar algumas fotos. Mas como tá cheia, não tem como. Mas o importante é vocês saberem que aqui é a Taíba e aqui é o pico do Mirante, onde os surfistas pegam ondas. E um banho de mar, muito bom aqui. É um... quantos quilômetros de Fortaleza? 60. Por volta de 60. É, por volta de 60 quilômetros. E ali tem ainda um espaçozinho pra gente poder ficar. Acho que a gente vai ficar ali. Então essa é a nossa natureza, essa é a nossa praia aqui de próximo Fortaleza. Então é tudo muito lindo. Vocês podem vir curtir pra quem é de Fortaleza, vir aqui até a Taíba. É ali que eu vou ser lá. E é isso, bora lá acompanhar tudo um pouco. Vamos tomar um pouquinho, senhor. Com vocês e eu já vim para essa região. A gente vai ficar por aqui, mas ali já tá cheia, né? Daquele lado aí que já tá mais seca, dá para tomar banho de mar, não é perigoso. Então fica a teu critério. Eu adoro demais essa praia. Quem seguir do meu canal e conhecer a Taíba, já deixa nos comentários pra gente conversar, trocar uma ideia. Fizemos amizadezinha com esses nenéns aqui, agora demos churrasco, estamos finalizamos o churrasco, agora eu vou tomar banho, mergulhar para poder lavar a alma e voltar para casa. Neném? Aqui? Ela tem um bico. Se ela fosse reta, daria, mas ela é isso, E aí? Pegou altas ondas? We'll be right back.
Oi, gente, então de volta com vocês depois do banho de mar. Queria agradecer por vocês terem acompanhado o vídeo até aqui. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal para não perder os próximos vídeos aqui do canal e compartilha muito, muito, muito o vídeo para chegar para várias pessoas para poder conhecer essa terra linda que é a Taíba. Então, um beijo, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!